O corpo de um estudante foi retirado nesta quarta-feira dos escombros de um conjunto residencial em Taiwan. Mais de 40 pessoas foram confirmadas mortas após a queda do edifício em Tainan, sul do país, depois que um terremoto de 6,4 graus de magnitude atingiu a cidade no sábado. As equipes de resgate correm contra o tempo para salvar centenas de desaparecidos. Cerca de 200 pessoas foram retiradas entre as ruínas do prédio de 16 andares. Nesta quarta-feira, o executivo responsável pela construção foi interrogado em um tribunal. Ele e outras duas pessoas foram acusados de negligência profissional. A promotoria iniciou uma investigação após a divulgação de fotos que mostravam latas e espuma como partes da estrutura. A apuração indica que as vigas e pilares eram pouco reforçados e de tamanho impróprio. O condomínio foi o único prédio alto da cidade que caiu totalmente após o terremoto.